Ariano Suassuna, é preciso defender a cultura brasileira? Eu acho que sim. É porque o bombardeio em cima da cultura brasileira é muito grande por parte dos meios de comunicação de massa. E eu acho que por isso é preciso defendê-la. Você acredita que é preciso defender a um nível de aumentar a autoestima do brasileiro? Sim, sim. Porque uma das características da propaganda anti-cultura brasileira é exatamente um dos motivos que levam esses meios políticos internacionais a se firmar numa cultura de massa que niveladora. É exatamente... destruir as diferenças culturais, destruir as características de cada povo. Porque quando é todo mundo falando do mesmo jeito, cantando do mesmo jeito, se vestindo do mesmo jeito, é muito mais fácil de ser absorvido um povo. Mas você acredita que existe uma certa baixa estima da parte do brasileiro? Está melhorando um pouco, mas existiu muito. É porque você é muito nova, mas eu assisti... Eu presenciei um tempo, eu participei de um tempo em que essa autoestima era quase zero. O povo brasileiro era convencido de que o Brasil era um país de quatro categorias e o povo brasileiro era um povo também de quatro categorias. Consequentemente, a cultura brasileira também era de quatro categorias. E você é um erudito, professor de estética, advogado, mas defende também a cultura popular, ou uma mistura das duas. Bom, eu quero fazer duas ressalvas. Eu não sou advogado, não. Eu sou formado em direito, mas não exerço advocacia, não. Eu já exerci, logo que eu me formei, porque não tinha emprego, não tinha outra opção, mas foi o tempo mais infeliz da minha vida. E eu sou formado em direito porque não tinha outra opção para mim. No tempo em que eu entrei na universidade, não existiam essas opções que tem hoje, não. A primeira faculdade de filosofia, que se fundou em Pernambuco, eu já estava no penúltimo ano da faculdade de Direito. Então, eu terminei Direito, depois eu fiz filosofia, que era mais de acordo com a minha vocação. A outra ressalva que eu tenho a fazer é porque você falou em mistura. A mistura supõe uma junção de coisas heterogêneas. E eu não falo disso, não. Eu falo sempre numa cultura brasileira que mantenha contato, numa cultura erudita brasileira que mantenha contato com a popular. Porque eu acho que a popular é uma das coisas mais verdadeiras que a gente tem. Eu acho que a cultura brasileira... A verdadeira cultura brasileira tem três fundamentos principais. A raiz rupestre, indígena, a raiz barroca, que nós herdamos dos portugueses, e a raiz popular, que é feita da fusão, não da mistura, da fusão de elementos ibéricos, herdado da cultura ibérica pobre.
dos negros e dos índios. Foi o começo da cultura brasileira. Agora, dizem sempre que eu só defendo a cultura popular. Não, eu falo mais nela porque ela é mais abandonada. Não é? Ela é mais discriminada. Mas eu dou importância a toda a cultura brasileira. Por exemplo, eu dou uma importância enorme a Euclides da Cunha, que era um escritor popular, não é? Dou uma importância enorme a Vila Lobos, que é um compositor erudito, mas que, como eu, dava importância à música popular, né? A música feita pelo povo. Vila Lobos foi um pioneiro disso. E é um exemplo. Um dos elogios que mais me orgulharam na minha vida foi o feito por Raquel de Queiroz, quando me comparou a Vila Lobos. Se eu faço na literatura a metade do que Vila Lobos fez na música, eu já me dou por satisfeito.